Bom dia, boa tarde e boa noite, amorinhas do meu coração. Tudo bem com vocês? Hoje nós vamos para mais um lacinho da série Laços Fáceis e Lucrativos. E diferente também, né? Vamos precisar de um bico de pato encapado, um pedaço de fita de 15 centímetros. Vamos selar aqui a beiradinha e vamos marcar o meio. E vamos precisar também de um pedaço de tule. Um pedaço de tule. Esse é um tule com glitter. De aproximadamente, não, deixa eu ver aqui. Vinte centímetros, 24 centímetros por 8. Nós vamos dobrar ele aqui ao meio. Vou cortar. Vou dobrar novamente. Essa largura aqui não vai ficar legal, não. Então, eu vou abri-lo. Eu quero a medida de 4 milímetros, ó. Então, eu vou dobrar uma, 4 milímetros. Isso. Dobradinho, né? Vamos cortar aqui. E vamos cortar aqui também. Vou ajustar as pontas aqui para ficar bonitinho. Ó, vamos encontrar o meio também aqui. E vamos entrar com a agulha e fazer 6 pontinhos. Um, 2, 3, 4, 5, 6. Vamos juntar aqui. Enquanto isso, você curte esse vídeo e se inscreve no canal. Bora ajudar esse canalzinho a crescer, gente. Para eu continuar trazendo mais vídeos. E vídeos de laços em tecido, principalmente. Só que para isso eu preciso que esse canal cresça, né? Eu vou ficar aqui fazendo vídeo para quem? Bora compartilhar e se inscrever. Fiz esse lacinho aqui de tule. Agora eu vou fazer o colar. Eu tô querendo colar a fita lá sem fazer o laço. Nós vamos fazer o lacinho. Vou colocar mais linha na minha agulha, que a linha tava curta. E lembra que eu ensino lá no vídeo de fazer laços RN, de dobrar a faixinha? O que eu faço com esses restos de linha? Quem sabe? Quem sabe o que eu faço com esses restinhos de linha que sobra? Deixa aí nos comentários para eu saber se vocês estão acompanhando mesmo. Quem sabe vai me falar. Vamos dar um nó na linha. E vamos fazer o gravatinha com a linha de 15 centímetros. Com a linha, ô misericórdia, com a fita.
com 15 centímetros, um pedaço de 15 centímetros. Vamos fazer um gravatinha e 6 pontos. 1, 2, 3, 4, 5 e 6. A gente ter essa opção de fazer um vídeo maior aqui é bom, né? Aqui. Porque no Instagram, o máximo do máximo do máximo é 1 minuto e 30 segundos, né? Vamos lá. Agora sim eu vou colar aqui em cima do lacinho de tule. Colar aqui, ó. Colane. Essa pontinha que ficou maior, vou cortar um pedaço. Vou tirar um pedacinho aqui, porque ficou sobrando demais. Agora a gente vai colar o bico de pato. Aqui, desse lado. Se inscreve no canal, ativa o sininho e compartilha com as amigas. Agora nós vamos dar o acabamento. Vamos que vamos que vamos. Vou nos dar 2 voltinhas aqui. 1, 2. Não necessariamente precisa ser dado 2 voltas. Eu que gosto de dar 2 voltas para ficar perfeito. Vou passar cola aqui. Ó. Agora vamos passar cola aqui. E vamos finalizar. E vamos também colar uma borrachinha, que é importante, né? Para esses lacinhos fixar, né? No cabelinho das princesas. E não cair à toa. Passo cola, eu gosto de colar com cola. Cola mais rápido. Ó. Segura aqui com o dedo. Queima o dedo um pouquinho, né? Pra segurar. Corta o excesso. E o nosso lacinho ficou pronto. Olha como é rapidinho. Rapidinho, rapidinho. Tá vendo? Rosa com pink, pink com rosa, preto com rosa. Show de bola, né? Gostou? Deixa aí nos comentários se você gostou. Inscreve no canal e ativa o sininho. Beijo no coração. Fique com Deus.